Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que você estiver assistindo o vídeo. Ontem, na Nation, foi dia de matar a saudade de um francês maravilhoso. Sim, ele, o Mégane Troff. E, lógico, saímos tabelando. Vocês vão ver, tabelando com o regulamento. Pela necessidade, vocês parece que, né, foi muito bem na corrida, aliás. Depois eu explico sobre qualificações, etc e tal, né? Que é muito complexo. Muita gente diz que só mal, blá, blá, blá. Eu já vou colocar os pingos nos is para entender, tá? Agora vamos para a corrida. Bom, galera, antes da prova, vou esclarecer. Ah, você largou em 15º. Sim, larguei em 15º. Nem sei se você vai conseguir boas qualificações. E não vem dizer que eu tô rabeando, que tô lá porque eu não tô rabeando, tá? Eu rabeio nos vídeos isolados, mas em Manufato Nation, não. Tá? Vamos esclarecer aqui, tá? E segundo ponto, não adianta você largar bem na Copa Sul, por exemplo, larguei em terceiro, acabei chegando em oitavo. No Lamborghini ali, antes, vocês viram. Larguei em oitavo, que não lanterna. Mas, vocês sabem. Agora, vamos para a corrida. O Mégane Troff é um francês maravilhoso. E nós saímos tabelando. Agora, vamos para a prova. A FIA Nations Gran Turismo Sport. Grupo 4, Mégane Troff. Aliás, o Mégane Troff na pole também. Lógico, tem gente que consegue, tem habilidade para pilotar, etc, etc. Mas eu. E corrida você tem que saber aproveitar o erro do adversário. Abrindo! E a largada era parada. Assumindo a 13ª. Quase para os décimos, mas é isso que olha o que acontece. Olha o que acontece. 15º, 17º. E olha aí, ó. Olha a bagunça. 2 segundos de transação, ó. Bagunça. Ah, galera, aquela curva ali é a curva da morte, cara. Não tem jeito. Ó, pipocou. E aí, lógico, vou pagar a transação. Ó, rabeado quanto deu ali. 12º. Batida. Ó. Vocês viram? Tanto que eu virei pra lá porque eu não tive intenção de bater nele. Virei pra lá, não fiz a intenção. É, agora vamos lá. Vou pagar a penalização. Mégane Troff na minha frente. Tá batido. Aliás, na Nations, que dado Mégane Troff. Não, o cara bem acertado, né? Ó, a rabiada que o SRT deu. Rodou! E agora eu vou pagar a penalização. E caio pra 17ª colocação. 18ª. Antepenúltimo, 16ª. Cai para 16ª. Vou atrás da Ferrari, do argentino da Ferrari. O Léo Pitita. Esse sneak aí quebra, né? Foi uma corrida emocionante. Gratificante, galera. A soma 15ª colocação. E o argentino top penalização. 1 segundo.15ª. Abrindo a segunda volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. Autódromo de Nürburgring GP, terra do 71, terra do Michael Schumacher, terra do Sebastian Vettel, da Alemanha, ídolo da Alemanha, não temos, mas por conta da Alemanha, galera, e aí vocês entendem, Pedrossi, vou atrás do Pedrossi, vocês vão ver, galera, o que acontece, os carros de tração dianteira do grupo 4, eles gastam muito pneu, e aí é onde que entra os outros carros, aí ó, vou atrás do argentino, dos Peugeot, Renault versus Peugeot. É uma rivalidade que dura tempos. Dura mais de um século, aproximadamente, né? Aí, ó, dois Peugeot na minha frente. E o meu francês maravilhoso com motor Nissan. E afinal, a Renault ser o tabelão do Nissan, né? E 14º, é a sub 14º.
O atraso do Interceptor V12 e ultrapassou e assumiu a 13ª colocação da FIA Nations Gunter Sport. Em qual super velocidade ali? Vamos dizer que é manobra do Abre, mas não foi manobra do Abre, tá? Tanto que eu botei, ó. Eu leio o Petit, tá? Esse fez manobra do Abre minha. Aí fez. Mas tudo bem. Mas é briga, disputa posição e briga são assim. Não vai fazer uma pilotagem, ai, perfeita, maravilhosa, que não sai batendo. Não vai. Não vai, muitas vezes acontece, galera. Não tem. Não tem o que fazer. Muitas vezes. E agora vamos lá. Atrás do argentino. Estão na cola do Léo Petita. Lógico. Depois eu paro para o pit stop, para botar o pneu corrida duro, que era o exigido, se não me engano. Não, desculpa. Corrida suave no início, que agora que estão dando corrida suave, e depois corrida média. Assumo a 12ª colocação da FIA Nations Gunter Sport e abrimos a terceira volta. 2:10.799. E agora vamos abrir a terceira volta. Olha o Léo Petita, que a Ferrari não desiste. E o Peugeot atrás de mim também não desistiu. Tinha dois, né? A Ferrari no Peugeot. Ah, oh, esse sim. Olha, o do Argentino foi mais atirado. Esse teve intenção. Aí, você teve intenção. E aí, dessa vez eu fiz a proposta. E aí ele levou uma do Peugeot ali. Mas ó, ele fiou. Vocês viram o que ele fez? Então, não tem. Ó, pouco. Aliás, um abraço ao Shorke, ao Júlio Siqueira, ao M. Roger, ao Robson. E ao Sander Gamers. E ao Sander Gamers. Ah, que é fã dessas corridas. Estamos de volta, matando a saudade no nosso queridinho maravilhoso que sai tabelando o Vegano Trophy. Tabelando, na verdade, você sabe a quem, né? Entendedores entenderão. Ah? Em homenagem ao Luiz Roberto, do Marador, França, os maravilhosos dele, etc. Né? Então vamos seguir aqui. Ó, oh, alguém rodou, bateu. Aconteceu alguma coisa. E aí, assumo a 11ª colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. Siga aqui, agora vamos para essa quarta volta. Vamos essa quarta volta, abrindo a quarta volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. 2:08.885 foi o melhor tempo, né? Como vocês sabem, foi uma excelente corrida. Foi uma corrida, não te pode, mas foi maravilhosa. Todo sentido, larguei de trás e cheguei, né? Vocês vão ver, vocês vão ver. O regulamento do braço também me beneficiou, galera. Essa corrida aqui, olha. Olha. Só não é mais, digamos assim, inesquecível do que a vitória em Red Bull aquela vez, né? Aquela Red Bull é na memória. Tá? E vamos lá. Atrás do Pedrossi. Pedro Sossi com o Peugeot RCZ. Carro de tração dianteira. Né? Peugeot versus uma batalha. Opa! E assumo a 10ª colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E ele vai ultrapassar o Peugeot, porque parece a melhor de reta. O Megane Trophy tem um drama com a reta, né? Mas com curva ele é excelente. E aí vamos lá. E assumo. E agora volto. Dou o X e volto para a 10ª colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E quase falei a minha voz aqui. Olha o pipoco. É o pipoco do V6 Nissan. Renan e Nissan saíram tabelando. Né? Mas vamos lá, deixar a tabela de lado, porque Manufatur e Rod também, né? Mas enfim, Manufatur e Le Mans, tá, galera?
E agora vamos lá! Vamos seguir! Na terra do Michael Schumacher! Na terra do 71! Na terra! Aliás, terra dos nossos ancestrais também, se vocês não sabem, tá? Pai de mãe, tá? Terra dos nossos ancestrais também. Pai de mãe, né? Então vamos lá! Abrindo a quinta volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. Eu vou atrás do Megane Trophy. O Fabri CPQ. Aliás, cara que prejudicou duas corridas seguidas, né? Vamos falar. 2.8.439, melhor volta. Bacana, pena que eu não... Aliás, galera, uma curiosidade. Meu tempo de qualificação foi esse, 2.8 alguma coisa, galera. Então, não tem muito diferença. O que acontece? Na corrida tem erro dos adversários, tem muitos variáveis. Numa qualificação tem outras coisas que podem botar lá pra trás. Tem estratégia de adversário, tem coisa. Só que vocês viram, né? Não é? Olha aí, ó, bugou, galera, bugou, um cara bugou pra mim. Agora tá na oitava colocação, do pacato pra mão, galera, ele tá bugado. Tá bugado, ó, bugado, é do GRI argentino, bugou, o argentino bugou pra mim, não sei porquê, mas enfim, galera, eu não sei porquê, mas a gente segue. Ó, pipoco, vamos atrás do Megane Trophy do Arthur Argentino, Fabrício PQ, e vamos atrás. Vamos seguir o argentino, o argentino de Verdão, deve ser a cor do time dele, ou a cor que ele gosta, não sei, mas eu fui seguindo. É, né, ele já andou me prejudicando duas corridas, né? Uma ele se deu mal, na outra na água seca, né? Agora vamos seguir. Ó pipoco. Machado Hamilton, líder. Ó, rodou! Não me lembro quem rodou. Eu assumo a oitava colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E vamos pro pitstop, né? Temos que botar o pitstop, né? Tem que botar o pneu corrida, né? Corrida média, desculpa. Corrida média. Agora vamos lá. Deixa eu botar o corrida médio. E agora vamos lá. Dos boxes. Abrimos a sexta colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. Autódromo de Nürburgring GP. Alemanha. Terra do 7-1. Terra do Michael Schumacher. Terra do Ralf Schumacher. Terra dos meus ancestrais, pai e mãe. Terra, enfim. Alemanha é Alemanha, né? Terra da Angela Merkel. Né? Bom, galera. A gente vai dar uma paradinha por aqui. E depois a gente segue pra corrida. Deixa eu ver o comentário deixa depois. Mas vamos lá. Bom, galera, o meu irmão ia falar de uma pessoa, mas essa pessoa não nasceu na Alemanha. É uma pessoa tenebrosa, tá? Vocês sabem de quem ele falou. Dá uma ideia, né? Então a gente vai poupar isso, tá? Bom, vamos seguir aqui a FIA Nations Gran Turismo Sport com o nosso francês maravilhoso, né? E vamos atrás para Tepan. Com o Megane Trophy, a caça de outro Megane Trophy. E aí vamos atrás, né? Tô a corrida média agora, porque eu botei corrida suave no início, pode ver. Eu largando de trás, da frente, boto corrida suave, não tem? Não tem essa? Bota um pouco. Epa! Dessa vez, ó, não tive intenção, tá? E ó, Peter Pan vai fora! E assumo a décima colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E agora vou atrás do Lamborghini. Aliás, o Lamborghini, né? Carro do Huracan Grupo 4, que vocês se lembram, né? Que tem monomarca. Ó, pipoco dos V6, V10.2. Mas, né, nós temos que, né? Nós, né, o Megane Trophy é o nosso queridinho, né? Então a gente vai sempre. Pela vitória que ele deu aquela vez, a gente sempre vai. Esse sempre vai ter a cota do grupo na deixa dele, né? Ó, pipoco! E agora vamos passar a chicane. Ó,
abrindo a sétima volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. Volta um pouco. Pouco atrás do Lamborghini. Agora quem tem que passar o trator nele sou eu. Lá no bom sentido, ultrapassar ele, né? Não bater nele. Ó, pode ver, ó. Ó, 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 ó. Quem me critica, ó. Ó, que eu evitei pra bater. Ó, que eu evitei. Ó, pouco. Pipoco, é galera, né? Aqui foi um pouco mais difícil porque não tinha muito o que fazer. Eu fiquei em décimo, eu já tava nessa hora, eu tava contente. Top 10, tá bom ali de boa, ficar no top 10, tá ótimo. Aliás, top 10 da Nation, aliás, algo que poderia ter sido um Lamborghini da cama, mas deu um, sim, deu um desastre, como vocês viram. Mas agora tá mais tranquilo, né? Vocês vão ver. Ah, e o meu troféu é o nosso francês maravilhoso. Ah? Tá, ai, ué, então, você não cansa de elogiar o meu troféu? Sim, já disse. Se não fosse o RS01, eu estaria na Renault até hoje, correndo na Renault até hoje. Mas aí, por causa do RS01, eu migrei pro Toyota, né? Ó, pipoco. E ultrapasso, Peugeot. E assumo a oitava colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E o Lamborghini vai fora da pista. E aí, eu passo o trator nele, no bom sentido, né? E assumo a sétima colocação, né? E abrimos a oitava volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. Autódromo de Nürburgring, traçado GP. E o Pedro só se vai na minha cola. Pouco. Só que o pessoal tem um carro de tração dianteira. E aí o pneu desgasta, aí o pneu não vira. Vira aquela coisa, né? Vira aquela coisa. Ah, e aí tem o GT86, ó. Meu passado e meu presente se encontram ali, né? Meu passado e presente se encontram ali, aqui nas corridas. Passado o Megane Trophy, né? Que eu tô correndo aqui. E na manufatura, né? Passado na manufatura. E o presente que é o 86, né? Do grupo 4. Né? Opa, cu! Opa, cu! Opa, cu! Agora nessa hora tá mais tranquilo. Só que eu vou atrás do 86, né? Porque essa hora a corrida tá mais entrosada, tá mais quente, o cara já tá mais dentro do circuito, né? Sabe? É bem dentro do jogo, é bem legal, galera. Enfim, essa corrida eu gostei muito, galera. Foi uma corrida de recuperação brilhante, galera. Foi uma corrida de, sabe? E lógico, aproveitando o erro de adversário, enfim. Corrida não, digamos assim, lógico que não venci. Aliás, o vencedor tava mais dentro também. Corrida não vence mais rápido, vence que erra menos. É o ditado que diz, né? Então, tá? Ó, pouco. Abrindo a penúltima volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. E agora vamos para rumo. Ela. E eu tô atrás do Frank Josiel. Ó, pouco. Ó, pouco. Ó, 86, vai indo fora da pista. Aliás, como eu já disse, o 86 é bom de reta. Mas ele é um pouco inferior às curvas no Megane Trophy, mas ele é bom. É um carro bem. Até. Me adaptei a ele, até gostei, né? Mas, vamos ver. Ó, pouco.
duelo entre o meu passado na Manufacturer, que é o atual da Nations, que eu tô andando, e o presente na Manufacturer, que é o GT86. Olha o erro que ele faz. E ele era na curva. E eu vou atrás. Ah, e agora eu vou aproveitar, né? Ele errou. Opa! E aí, ó, opa! Assumo a sétima colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E perco, mas recupero. Recupero ela, a sétima colocação. E vou atrás, ó. Então a também é melhor direta, pode ver. Mais difícil. Ó, passei limpo, né? Passei limpo ele sem choro nem vela. Não adianta. Não quero ninguém aqui dizendo, ah, babá. Não, passei limpo. Só vou admitir que fiz sujeira quando o cara fez sujeira comigo ali. Aí fiz. Nesse caso não. E agora vamos lá. Ó, pouco. Epa, sim, errei. Cortei caminho. Essa eu errei. É que eu... Essa eu errei, galera. Tô dividido aqui. Pública. Errei. Eu freiei um pouco tarde demais. E aí que eles querem ali. Até achei que levamos uns 5 segundos pela nação, mas não levei. Mas ó, não fiz de propósito. Eu errei no freio, tá? Eu errei. Abrindo a volta de Roger. A última volta da FIA Nations Gran Turismo Sport. Né? Na terra do 71. Vamos ver quem não seguiu o regulamento. Tá? Pior pipoco. Eu tava na sétima colocação agora. Mas eis que ele, o regulamento debaixo do braço, me bota pra mais uma posição. Vocês vão ver, galera. Nessa hora eu tava contente com o sétimo lugar. Ah, sétimo lugar. Todo felizão. Né? Vocês vão ver. Porque agora eu não cumpri o regulamento. Toma. Um minuto. Aí, pra aprender, né? Tem que fazer isso. Botar um minuto. Tem que cumprir o regulamento. Ó. Pizinho de pneu, tal, vai lá cumprir. É o pneu tal, vai cumprir. Se não toma um minuto, tu vai lá pra tua lanterna. E vocês sabem que eu botei pitstop, botei combustível, etc. pra completar. Aliás, nem precisou botar combustível. Botei pneu e já toquei. Porque não precisou muito. Tá? Ó, pouco. Ó, pouco. Olha o pipoco. E agora vamos lá. Ó, que ângulo. Como diria. Eu falei tanto que eu não vou falar a palavra, galera. Falei tanto que vai ficar chato. Então, deixa quieto. Ângulo bonito. Falei tanto. Aliás, assim. Machado Hamilton vence a FIA Nations Gran Turismo Sport com Mirelli Trophy. Vamos ver quem seguiu, quem vai para o segundo lugar. Potente 9 chega em segundo, não sei quem tem. Juan, já 94, chega em terceiro com Mirelli Trophy também. E aí, quem não segue o momento é o Edu Gria. E eu apego a sexta colocação com o regulamento debaixo do braço. Eu vou ver o Potente 9, que carro que tinha, galera. E vamos para a despedida e a consideração finais. Sexta colocação da FIA Nations Gran Turismo Sport. E vou soltar a palavrinha no final. E vamos se despedir aqui. Vamos ver o Potente carro é, daí eu falo para vocês. Bom, galera, o Potente 9 estava com o Subaru WRX Grupo 4. E sim, o Mégane Trophy é o nosso francês maravilhoso. Saímos tabelando com o regulamento e conseguimos o sexto lugar. Que maravilha, galera. Que maravilha, galera. Sexto lugar. Ah, galera. Né? E, ó, curiosamente, o primeiro, o terceiro, o quarto e o quinto estavam no Mégane Trophy também. E o sexto também, que sou eu, né? Bom, agora vamos lá. Próxima etapa a gente vai ver aqui, porque a gente não se lembra mais. Da FIA Nations. Próxima etapa da FIA Nations, agora a gente vai ver aqui. É... Grupo 3 em Suzuka. Grupo 3 em Suzuka, isso aí. É, Grupo 3 em Suzuka. Agora a gente vai experimentar outros. Já experimentamos Renault, já experimentamos Toyota. Agora a gente vai experimentar. A gente vai fazer a estrela brilhar.
tá? Então, deixa eu fazer a estrela brilhar, né? Então, é isso, galera. Bom, galera, com essa maravilhosa corrida, com essa maravilhosa corrida que foi feita, a gente se despede. Se gostar do vídeo, dê aquele like básico. E até a próxima. Tchau.